Salve pessoal, bem-vindos ao canal Universo Mágico! Tudo bem? Vamos falar hoje sobre magia, porque algumas magias não dão certo, porque as pessoas de repente insistem em algumas posições com relação à magia que a gente já explicou que dá certo por causa disso ou daquilo. Vamos dar uma repassada em tudo isso. Quem sabe a gente pode trazer luzes aí para você quando realizar o seu ritual, de repente dá certo aquilo que você tá querendo, tá bom? Quer aprender mais? Então fica comigo, é logo depois da vinheta. É isso aí, pessoal. Vamos então gravando este vídeo para tentar orientar vocês de uma vez por todas sobre essa questão de magia, né? Porque às vezes a gente fala mil vezes a mesma coisa e vocês não entendem, né? Então a gente eu quero tentar esclarecer de uma vez por todas, tá? Depois da gente gravar vários vídeos explicando sobre questões, questões amorosas, né? Ainda vem pessoas né? no meu WhatsApp. Olha, tem jeito de fazer uma amarração para o meu ex, para a minha ex? Pessoal, eu vou deixar claro de uma vez por todas. Então vamos lá. Amarração. Amarração é uma coisa contra a vontade da pessoa. Quando você faz uma amarração com uma entidade espiritual, Pressuposto que seja, por exemplo, uma pomba gira, né? Ou se for um feiticeiro, vai fazer uso de um quiumba, uma entidade às vezes mais nociva, que pode trazer problemas para a vida da pessoa, como nós é, demonstramos aí num vídeo que foi gravado pela nossa amiga aí que passou toda uma história da família dela e tudo mais, os efeitos nefastos que uma amarração trouxe para a família dela, tem o fato também. De que a pessoa não está com vontade de voltar. Você tem que pensar muito nisso. Será que ele está com vontade de voltar comigo? A pessoa quer acreditar que foi feita uma magia para levar o seu ex, a sua ex embora, entendeu? E às vezes não foi isso que aconteceu. A pessoa simplesmente está buscando um outro caminho. Então você tem que entender que a vida é um ciclo de repente, as coisas terminam. Porém, claro, que de repente pode-se fazer algum tipo de trabalho. Pode fazer. Qual que é o trabalho? Harmonização. Então harmonização não é amarração. Porque a amarração o que é? O espírito vai lá, vai ficar falando na cabeça da pessoa. Só que aí você vai pegar um testemunho, você vai pegar um objeto da pessoa, né? vai levar para o feiticeiro. O feiticeiro vai por sangue, vai por, Enfim, vai mandar entidades negativas para cima da pessoa que você gosta. Pensa bem nisso. Pessoa que você gosta vai estar recebendo entidades negativas. Não pensa você que é coisa boa, não é. Isso pode trazer consequências espirituais. Às vezes você faz a amação, a pessoa volta, só que ela não volta inteiramente, porque ela está em conflito, né? A entidade está falando na cabeça dela e ela vem e não vem integralmente. O que acontece na vida de vocês nesse caso? A vida vira um inferno. A vida vai virar um inferno. Vai dar certo? Por pouco tempo. E o tempo que ficar junto, vocês não vão se relacionar numa boa. Porque coisas conflitivas vão existir. Por quê? Porque entidades que fazem este tipo de trabalho se alimentam da energia dos conflitos. Vocês estão entendendo agora o que eu quero dizer? Eles geram conflitos e esses desequilíbrios emocionais permitem com que ele sugue a energia vital de vocês, tá certo? Então ela vai essa entidade vai acabar acompanhando, não vai parar por aí. Não pensa vocês que é, ah fez o trabalho ah que bom voltou tá tudo bem agora vou vou viver feliz vou viver uma boa não não na maioria das vezes não e os efeitos são ruins de ruins para tétricos para terríveis como é o caso da, da nossa narrativa aí no vídeo que, que eu estou colocando aí na descrição então pessoal tem que pensar muito bem tá sobre essa questão aí tá então vamos falar harmonização é outra coisa só que o pessoal quer uma receita de bolo mas não pensa em nada vai vou fazer um trabalho então como nós vamos, vamos pensar num trabalho tá de harmonização então, primeira coisa, qual é o dia melhor para fazer um trabalho de harmonização no amor? Qual o dia que é? Dia de Vênus. Que dia é? Sexta-feira. Aí você tem uma tabela que você tem que ver os horários planetários dos planetas que são amigos de Vênus, os planetas que são neutros e os planetas que não se relacionam, são inimigos de Vênus. Então você não pode fazer o trabalho naqueles horários. Então vocês estão começando a ver uma complexidade na magia, que às vezes a pessoa fala, ela quer uma receita, ela quer, ela acha que é tudo muito fácil. Não, faz uma harmonização e vai dar certo, vai voltar. Só que a, a maioria das pessoas não tem conhecimento para entender que você tem perfumes adequados, que você tem cores adequadas para este tipo de ritual, você tem uma série de fatores que você precisa empreender e para ver o tipo de magia que você vai fazer. Qual é o tipo de magia que eu considero muito poderosa? Magia planetária. Mas será que vai dar certo? Se fizer da maneira correta, se usar, por exemplo, é, a inteligência de Vênus. Então, ah, mas poxa, você não vai explicar isso daí? Pessoal, isso aí é tema para um curso. Então, vocês querem aprender magia? Sabe? Às vezes a pessoa fala assim. Poxa, mas você poderia explicar. Isso é uma questão, às vezes, até de comodidade. Você quer aprender a ser mago? Qual né? um o curso básico de magia da IE Camisa da Tradição, o nosso curso, que você vai aprender da maneira correta. Tá certo? Então, por que, que esse curso foi elaborado? Para quem quer aprender a fazer magia. Porque depois, pega uma receita não dá certo, né? aí vai botar a culpa na magia? Não. É porque você não entende os preceitos básicos para poder fazer aquele trabalho, então não acaba não dando certo, tá? Então tem detalhes na magia que importam muito para que a coisa aconteça da maneira correta. Ah, eu quero um, um trabalho para que é, eu vou abrir um negócio, né? Que o negócio ele cresça, floresça a longo prazo, que o negócio se estenda. Qual seria o dia? As energias de Saturno. Então você tem sábado. Para negócios perenes, para negócios de comunicação, tudo que se relaciona à comunicação. Você vai dar uma palestra, por exemplo, você quer ter sucesso. Você vai lançar um livro, vai gravar um vídeo, vai fazer uma coisa muito especial. Melhor dia para isso daí. Quarta-feira, né? Dia de mercúrio. Ah, eu tenho uma entre... um negócio judicial que eu preciso conversar com o advogado, tentar fazer um acordo, vencer uma demanda. Qual é o dia? Terça-feira, dia de Marte. Tem os horários adequados, olhe os horários, faça um trabalho, acenda uma vela, se concentre, pega a, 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 né, o sigilo planetário, vamos fazer um cameia planetário para poder fazer dar certo. Então, magia compreende detalhes que as pessoas desprezam e acham que magia é receita de bolo, está tudo bem. E é muito fácil. E realmente não é assim. E por mais que você explique mil vezes a mesma coisa. Não adianta Então, falando dessa questão de dinheiro. Vocês podem acreditar ou não. Até hoje vem pessoas e falam: "Olha, faz uma ma... desse jeito, faz uma magia aí para mim ganhar na Mega Sena. Faz uma magia aí para eu ganhar na loteria". Ué, você tem uma vontade específica. Qual é a sua vontade? Ganhar na loteria? Beleza, vou fazer um trabalho para ganhar na loteria. Só que você, a sua vontade não é superior à é de milhões de pessoas, tá? que estão jogando e querem ganhar na loteria da virada, na Mega Sena da virada. Então, a magia não vai dar certo. Porque a sua vontade precisa ser superior. Eu vou fazer uma magia contra você. Se você não tem experiência em magia, a minha magia vai ser poderosa. Ela vai te influenciar e vai acontecer exatamente o que eu determinar, porque eu tenho conhecimento da hora, das cores, dos aromas, de toda a energia que eu tenho que captar para que eu faça uma magia que se relacione com você. Então a minha magia vai é funcionar. Por quê? Porque a minha vontade é adestrada. E por isso mesmo que existem os chamados exercícios espirituais. Se você não treina, se você não desenvolve as suas capacidades cognitivas, se você não tem como nos vídeos da paranormalidade que a gente ensina exercícios. Se você não treina, fica difícil, você fica limitado. Tá? Então, é, é, sabe, a pessoa precisa entender isso daí. Né? É uma coisa óbvia, a magia ela é igual matemática. Você tem uma aplicação correta para obter resultados adequados. E se você não aplica tudo a fórmula correta, né, você não tem o resultado adequado. É uma forma, é uma engenharia. Tá? Magia é uma engenharia. Nossa, mas é complicado, hein? Não é que é complicado, é que vocês julgam ser complicados. Mas o problema é que as pessoas elas precisam ter um pouquinho, né, de. elas precisam querer se envolver com isso daí, né? A pessoa precisa ter um pouquinho, sabe? A pessoa que quer tudo de mão beijada dá a impressão assim, ah, tá fazendo vídeo para gravar, porque para vender. O curso básico de magia foi o curso mais vendido de todos os tempos, vendeu milhões e milhões de cópias, pessoal. Milhões de cópias, sabe? É, é, não é tanto faz uma cópia mais ou menos que vender, não é a questão. E o que eu estou dizendo é o seguinte: a pessoa quer aprender magia, mas quer tudo em mão beijada, ah, mago, ensina aí. Mas não é assim. Não dá para ensinar num vídeo de 15 minutos a vocês virarem mago e fazer um ritual com perfeição absoluta. Eu posso a gente passa dicas de coisas que vocês fazem. Ah, eu tenho o pessoal fala assim, mas deu certo? Deu certo, sim. Por quê? Porque você aplicou exatamente aquele ritual que é um ritual mais simples para fazer de uma maneira correta mas você pensou corretamente você focou sua mente corretamente e você obteve o resultado correto porque a magia é para todo mundo não é complicado como vocês imaginam só que tem que ter entendimento então quando a gente passa uma dica olha faça isso faça faça aquilo né uma magia para é, é, cessar a falácia aquela do, do trigo farinha de trigo Sal e açúcar sopra para na, na janela Eis-me aqui inocência senhor fala três vezes se concentra e vai parar a falácia e todo mundo vai parar de falar de você e pronto e funciona e funciona que é uma maravilha só pessoal é ah, muito simples tal não é porque aqui ó é o, eu tenho o que o instrumento adequado aquilo que é necessário o local adequado a maneira correta de se fazer a aplicação né da fórmula e aí, eu aplico e obtenho o resultado. Mas você quer uma magia mais poderosa? Ah, eu quero um negócio. O meu negócio precisa dar certo. Né? Eu preciso fechar um grande. Então, eu vou fazer que dia? Dia de Júpiter, né? Então, um dia especial para negócios. Vamos fazer. Ah, coisas intuitivas, desenvolvimento, etc. Qual é o melhor dia? Segunda-feira, dia da lua, né? dia da intuição, a força da lua. Né? E assim por diante, pessoal. Cada dia da semana. Você tem um dia mais apropriado para fazer determinados trabalhos em qualquer tipo de ritual mágico, seja de magia é, cabalística, planetária, afro-brasileira, não importa o tipo de magia, tem os dias, as cores, os perfumes, tudo para fazer, as ervas, tudo para fazer de maneira adequada. Né? E quanto mais, maior é a magia, maior é o empreendimento mas você precisa de envolvimento com a magia para você poder fazer dar certo. Né? Porque aí você tem uma, uma, uma coisa muito mais poderosa do que fazer uma coisa muito simples. E as coisas simples dão certo quando, quando as, o que você está precisando... Ah, puxa, a minha esposa, o meu marido está meio distante de mim, vou fazer uma magia de harmonização. Faz uma magia simples, como a Gisele já ensinou em vídeos. Faz, dá certo. Puxa, deu certo. Teve gente que falou nos comentários aí. Deu certo por quê? Porque era um ritual mais simples. Né? tal Mas, ah, puxa, a pessoa foi embora há 10 anos. Eu vou fazer uma magia, uma coisa mais simples para trazer de volta? Não, vamos tentar harmonizar. Será que é? Será que de repente ela pode voltar? Será que eu tenho chance? Vamos fazer uma magia planetária, vamos fazer uma coisa elevada. Não mexer com forças trevosas. As forças trevosas atraem coisas trevosas. Tá? Isto é invariável e vocês nunca estão prontos porque quando vocês abrem um portal trevoso vocês não sabem o que vai passar por lá e em vez de ajudar vocês complica quanta gente que fala eu fiz não sei o que tal piorou Por que, que piorou porque não sabe como está fazendo existe até uma palavra quando você fala é, faz alguma coisa que saia arrevesado... né ao contrário que são as quisilas são as proibições aquilo que você não pode fazer porque se você fizer dá errado, né? Isso no, no, nos cultos afro-brasileiros. Mas não é só, qualquer forma de magia você aprende as proibições, aquilo que você não pode fazer, porque senão dá errado. Então puxa vida, né? Tem que ter um conhecimento, mas você tem que ter um envolvimento se você quer aprender, pessoal, né? Nós estamos aí para ensinar, mas tem que ser através dos nossos cursos. Aqui eu posso dar dicas para vocês, para vocês entenderem. Determinados mecanismos. Agora está o um modismo, pessoal, aí, né? depois que nós explicamos, cansamos de explicar sobre Goethe de certos perigos que tem trabalhar com essas entidades, mesmo magos experimentados que trabalham com isso, acabam se dando mal, tá? Agora o pessoal criou o um modismo da Magia de Abrami. Ah, eu vou fazer. Veio pessoal, veio. Eu vou fazer a Magia de Abrami. Tá? Eu tenho um curso Magia de Abrami, tá? Está no nosso site. Tecnicamente é uma magia elevada, em nome de Deus, né? Você evoca o seu sagrado anjo guardião, você faz um preparo, mas houve te... quem falou: imagina, o sagrado anjo guardião vai te deixar você falar com demônios. Não é isso. É o preparo que você tem para lidar com determinadas entidades. Só que eu vou dizer uma coisa para vocês, pessoal, sinceramente falando, tá? Tudo que está no livro da magia de Abraham, tá? Nem tudo é. E pode ser levado ao pé da letra. Tem muita coisa lá que não é daquela maneira. Vocês olham aquilo lá. Ah, vai trazer um pote de ouro. Será que vai trazer o pote de ouro? Não é um pote de ouro. Né? Mas, de repente, uma grana pode surgir numa hora que você precisa. tá Isto já aconteceu. Sabe? Uma vez, nós tivemos... Eu tive uma crise financeira numa fábrica que eu tive. né E a minha filha, pequenininha, tinha dois aninhos, tinha feito já... Ritual: Nós fizemos a magia de Abraham, colocamos o selo na bolsa e ela. Tínhamos que deixar o celular para dar certo na bolsa da Gisele. De repente, a minha filhinha foi lá e foi tirando 100, 200, 300. Da onde veio esse dinheiro? Não sei, não sei. Só sei que ajudou naquele momento, ajudou bastante. Pouco tempo depois, a gente as coisas foram se consertando e tal, mas foi um momento de crise. Né, que eu tive muita inadimplência, etc Tudo bem, não importa, isso é passado Mas a magia funcionou Então, o que eu quero dizer é o seguinte A magia, ela funciona, sim Funciona, mas às vezes não é Ao pé da letra, tá Você não vai sair voando por aí Se botar embaixo de um, de um chapéuzinho Um ser não sai voando, mas você pode Se projetar astralmente Isto sim, tá certo Então tem muita coisa que falar lá Que não vai acontecer, e tem muita coisa que é bobagem realmente, tá mas você está com quatro entidades demoníacas que são os seus espíritos familiares. Vão estar sendo designados para ficarem te acompanhando. Eu digo o seguinte, tá, pessoal, sinceramente falando. Determinadas entidades, por mais que você não queira, sempre vão tragar a sua energia vital. Sempre vão estar criando uma simbiose com você. Tá? E isto não é saudável, não é salutar. Eu fiz essa magia. Quando eu tinha 25 anos de idade, que tinha que ter 25 anos, eu adquiri o um material com 19 anos de idade, tá? o livro da editora Humanitas, em espanhol, comprei na, na livraria Zipac. Eu tinha 19 anos, comprei fiz o ritual com 25 anos de idade. Preparei e fiz. Durante os seis meses, muitas coisas aconteceram, muitas coisas, mas eu fui insistente, fiz o ritual e fiz o ritual a ponto de entender que nada daquilo que estava como estava no livro era exatamente daquela forma, que aquilo são é, alusões criadas, né? São é, é, algumas, é, como todo Grimório tem exageros, são exageros que estão lá criados. Por quê? Porque quem escreveu o livro, né? Tinha a intenção de fazer que, que aquele livro fosse um livro grandioso e tudo mais. Mas se é, muitos ocultistas que tinham muito conhecimento, o próprio Alistair Crowley tentou fazer uma vez, comprou a casa em Boleskine, tentou fazer, né? não conseguiu. Foi realizar, finalizou o ritual, segundo ele próprio, é, quando ele estava no Egito, junto com a esposa dele, que fez o papel da, da, da Mary, do vidente. Né? Então, veja bem, aí é que está, pessoal, aí é que está a questão, sabe? é complexo demais porque mesmo ocultistas experimentados vão lidar com fórmulas de magia nesse nível sabe acaba se dando mal e se dão muito mal tá? então eu nunca vou recomendar sabe mexer com entidades demoníacas porque não vale a pena tem muitas outras fórmulas mágicas como a magia planetária e outras fórmulas mais que você pode fazer para fazer a sua magia dar certo, tá entendendo? Então isso que é importante. Só que tem que ter um comprometimento. Se você quer aprender, se comprometa, adquira um curso, faça. Vamos lá, vamos trabalhar juntos, vamos vamos aprender. Se não houver comprometimento, ninguém vira mago do nada, na é verdade. A mesma coisa assim. A pessoa quer saber tudo da vida dela. Ela pega e manda no um WhatsApp um texto enorme. Fala, me diga eu o que, que eu tenho. Eu falei: eu não tenho, não tenho como saber nem como ler. Faço uma consulta, eu vou analisar a sua vida da maneira correta. Por uma hora eu vou estar concentrado falando com você. É óbvio, né, pessoal? Muito óbvio. Eu nem tenho como. Mas imagine só: se todo mundo me manda textos enormes, como me mandam muitos. Daí, quando eu falo, olha, tem que fazer uma consulta. Não, aí não, pelo amor de pagar, Deus me livre, pagar. É um absurdo. <laughs> não é, é valorização do trabalho das pessoas. Isso aí é... não tem nada a ver uma coisa com outra. tá? caridade são coisas distintas. Não tem nada a ver, o pessoal faz muita confusão, tá? Ah, não se deve cobrar. Não, pode sim, tudo trabalho intelectual, tudo aquilo que você faz, você pode e deve cobrar, até porque você está envolvendo o seu tempo, a sua dedicação. Ah, então, não tem dúvida nenhuma. Para ensinar também, eu acho muito importante. Eu sempre paguei por muitos cursos, por iniciações, por tudo que eu fiz na minha vida, teve um valor e eu paguei com prazer, porque eu aprendi muito em cada lugar que eu fui pelo mundo todo. Não pensa que é que é algum lugar pelo mundo afora aí, eu não paguei nada, fui lá de boa. Tinha um mestre querendo, ermitão lá na montanha, querendo me ensinar de boa, sem me cobrar nada. Isso não existe, pessoal. Vamos cair a ficha que não existe, tá? Tudo tem que ter um comprometimento, tem que ter uma ajuda, uma colaboração, uma coisa que eles pedem que você pode fazer de coração. Tudo, tudo é assim na vida. Tudo é uma troca. E eu prefiro não dever nada para ninguém, sabe? Eu prefiro porque é, eu acho assim que você é, quer aprender, você tem que valorizar. E se você não valoriza aquilo que você quer aprender como que você vai aprender? Como que você vai realmente acreditar que vai dar certo? Né? Tudo, tudo nessa vida, pessoal, tudo tem um objetivo, tem uma razão de ser, nada, nada é obra do acaso. Nada, nada que acontece é obra do acaso. Um rompimento, uma situação que você se defronta e que você tenta consertar, às vezes, com um ritual de magia. Pode fazer isso? Pode, não tem problema nenhum. Só que tem que saber fazer da maneira adequada, para que de repente aquilo que você fizer não torne as coisas piores do que já estão. Você tem que entender o que você está fazendo, como você está fazendo e para quem você vai pedir. Muita gente vai procurar pessoas por aí que são inaptas, que não têm condição, não têm entendimento. Acaba dando tudo errado. A pessoa fala: puxa, fui lá, paguei para o cara, em vez de dar certo, aí que a pessoa sumiu mesmo, desapareceu. Aí deu tudo errado. Por quê? Falta conhecimento, falta embasamento. Então tem que fazer uma boa análise, né, pessoal? Muito boa análise, antes de você se enveredar ou contratar um serviço de uma pessoa que você acha que é mago, na verdade não é. Tudo isso tem que tomar muito, muito cuidado. Tá? Eu, eu acho o seguinte: eu gosto de pensar que a pessoa pode aprender por ela própria. Ela aprende, ela estuda, ela entende e ela faz. Mesmo que leve mais tempo, não tem problema. Sabe? Torne o tempo seu aliado. Tá certo? Você tem que tornar o tempo seu aliado. E aí você começa a trabalhar esse tempo dedicando é, X minutos por dia para aprendizado. Não é isso? Então, é isso que vocês têm que entender. Se vocês querem aprender magia, esse é o canal Universo Mágico o canal que trata muito fortemente desse tema. E eu não estou falando de magia de circo, não estou falando de magia para enfeitar ou para impressionar pessoas. Eu estou falando de aprender a lidar com energias e forças através da magia para que você tenha e traga realizações para a sua vida, né? Sem se comprometer com forças trevosas, forças perigosas que não vão te levar para lugar algum. Tá certo? Então, pessoal, é isso que eu tenho para passar para vocês. É, eu espero que vocês entendam o sentido mais profundo do que eu estou é, tentando passar hoje. E, e é isso aí. Em 2020, vamos continuar juntos aí, tá certo? Trazendo muita, muita informação, muita coisa legal para vocês. E vamos expandir muito mais muito mais. Tá bom, pessoal? Abração para vocês. Uma boa passagem de ano, de coração. Se der, nós vamos fazer alguma live, alguma coisa aí na virada do ano, quem sabe, tá? Vamos ver como é que vai estar, de repente, o clima, né? Quem sabe a gente até comemora juntos aí, faz uma livezinha, alguma coisa, e vamos estar junto aí com vocês, tá certo? Festejando também no canal, abrindo a nosso champanhe junto com vocês. Tá bom, pessoal? Um abraço. Tudo de bom, boas energias, good vibes para todo mundo aí. Vamos pensar alegre, vamos pensar forte. Se você está vivendo um momento aflitivo, de problemas, vamos pensar que esse ano pode ser uma renovação. Tem muitas energias boas aí, né? Que podem fazer fluir a sua vida, é, melhorar. Vamos nos adaptar às situações, vamos entender os problemas, porque entendendo os problemas, nós teremos a chance de enfrentá-los e. E suplantá-los, tá certo? É isso aí. Abração, pessoal. Beijão. Até o próximo vídeo. Tchau!